Reabilitado, ampliado e modernizado, o aeroporto do Soio, na província do Zaire, é um dos mais recentes cartões de visita do município. Com a sua ampliação, é possível a aterragem de aeronaves de pequeno e médio porte. Também é possível a recepção de mais de 1.000 passageiros por dia. Diariamente, mais de 50 voos escalam o município do Soio. Um número que poderá duplicar nos próximos tempos, depois da ampliação e modernização de que foi alvo o aeroporto local. Considerada a principal porta de entrada da cidade, o aeroporto regional do Soio estende-se numa área de 450 metros quadrados e comporta várias áreas de trabalho e de apoio aos passageiros. A torre de controlo também foi completamente remodelada. Agora, com 15 metros de altura, a torre possui 4 pisos, todos apetrechados com sistemas de navegação aérea de última geração. Com a reabilitação e modernização do aeroporto regional do Soio, melhoram as condições técnicas e de trabalho e os passageiros passam a ver melhoradas as suas condições de circulação e segurança. Gostamos muito do esforço que o governo está a fazer aqui. O governo está a fazer muito esforço para ver se melhora as condições dos passageiros, de toda a população do Zaire e as infraestruturas. Graças a Deus que tudo está em melhores condições assim, as pessoas já conseguem viajar à vontade e gostamos muito pelo trabalho, pelo esforço que o governo está aqui a fazer na província do Zaire. A pista ganhou um novo tapete asfáltico. Com mais de 2 mil metros de comprimento, 30 de largura e 7 metros de berma, a pista, ora ampliada, ganhou capacidade para suportar tráfego de aviões de pequeno e médio porte. Nos próximos tempos, a pista poderá receber voos noturnos, estando a decorrer obras de colocação de sinais e luzes ao longo de todo o traçado. As transformações são notáveis. Além de melhorar o movimento de pessoas e bens, o Aeroporto Regional do Soio é atualmente o mais novo cartão postal da região. O novo aeroporto, acho que também haverá muitos voos aqui e acho que nós teremos a oportunidade de viajar em qualquer ponto do país. Com melhores condições e mais voos, agora entrar e sair do município do Soio através do aeroporto regional é mais seguro e mais rápido.